Muito boa tarde. Bom, já estamos aqui com a Mônica. Mônica, seja bem-vinda mais uma vez comigo aqui na casa sua. E aí, e o friozinho, como que tá? Nossa, veio com tudo, né? Nossa, menina, hoje de manhã 9 graus. Vou pegar meu celular aqui com o Ricardo, por favor, Ricardo, muito obrigada. E vamos começar com as dicas de hoje. Deixa eu pegar minha colinha, porque tenho muita pergunta pra te fazer, viu? Vamos lá. Peraí, só um minutinho que a gente acha aqui a colinha. Bom, amiga Tati não está, mas hoje ela já deixou tudo preparadinho pra gente falar sobre dica de moto. Dica de seguro de moto, né? Ô, Mônica, me fala uma coisa. Por que ter um seguro de moto? É, na verdade, não só o de moto, né, Tati? É, Mari. Mari. Acontece. Estou acostumada com a Tati. É, como todos os outros seguros, né? É uma segurança para quem está conduzindo. Porque atrás da direção, quem está no veículo, na moto, tem uma responsabilidade na direção. Sim. Né? Então, não é só o seu veículo, tem a sua responsabilidade terceiro também. Então, muito importante ter seu seguro de automóvel, de moto. Certo, Mônica. Eu te pergunto também, em quais casos pode ser útil um seguro de moto? O de moto é roubo, furto, colisão, tá? No caso da colisão, é o que eu disse também para terceiro, que a responsabilidade não só do veículo que você está conduzindo, mas também a terceiro. Certo, Mônica. E ele é mais caro do que o do carro? Se sim, por quê? O de moto é... Por incrível que pareça, ele é mais em conta. Ele tá? É mais em conta? Ele é mais em conta. É, o risco é maior, sim, né? Que a moto você está bem vulnerável a qualquer colisão, se machucar. Mas é um seguro mais em conta que de veículo, sim. Então, eu até, eu não sei se o pessoal que está em casa nos acompanhando, tinha esse mesmo pensamento. Eu até achava que era mais caro por conta que o risco é maior, né? Sim, sim. Não, mas o de moto, ele é mais em conta. Certo, Mônica. E, assim, na sua opinião, o motociclista deveria contratar um seguro de vida? Sim, muito importante. O seguro de vida, a gente... Tem no mercado hoje seguro de vida a partir de R$30. Olha só. Então é muito importante, porque quem né, tá na moto, ele tá muito vulnerável a cair, se machucar, não tem nenhuma proteção, sim, né, a não ser o capacete. Então é importante sim portar também, ter uma pólice de seguro de vida. Certo, Mônica. E o garupa, tem cobertura também? É assim, o garupa depende. Se quem tá pilotando a moto for da mesma família, tiver um seguro de vida familiar, dá para tá incluindo sim. Mas a gente sempre aconselha fazer o individual. Então, no caso do garupa, se ele não for da família, já não, no cobre. Seguro de vida, não. Entendi. Tá. Ele tem que estar incluso, então, no seguro de vida familiar, familiar do condutor. Isso. Agora, se o condutor tiver um seguro de vida individual, ele não entra. Nossa. Tá? Ó, sabe o que eu queria te perguntar também? Vamos supor que eu tenho a moto, eu tenho seguro e eu emprestei ela para uma pessoa. O seguro cobre a vida e também o acidente da moto? Depende. Tem uma cláusula, Mari, no seguro... que é uma cobertura para menor de 26 anos. Se essa pessoa, ela tiver menor de 26 anos e você não contratou essa cobertura, não vai cobrir, tá? Tanto na moto quanto no automóvel tem essa cobertura para menor de 26. Uhum. Então, quando tem sempre menor de 26 que reside junto ou pode acontecer um fato de emprestar para um amigo... Eu sempre aconselho a incluir essa cláusula, porque ele vai estar coberto. Ah, tá. Então, no caso do seguro, se for fazer, e então eu tenho que incluir essa cláusula, porque se caso eu for emprestar a moto, aí ele cobre a pessoa que está conduzindo. Exatamente. Muito bacana. Muitas informações interessantes. Deixa eu ver se eu tenho mais uma aqui. Inclusive, Mari, nós estamos com uma parceria com a Honda Moto 3. Nós estamos, na parte da manhã, nós estamos atendendo os clientes lá, dando orientação, fazendo cálculos,
Porque é muito importante você que tem a sua moto financiada ou por consórcio, é bacana você possuir uma apólice de seguro. Certo, Mônica. Motoboy hoje em dia, isso que eu queria te perguntar, tá fazendo muito seguro? Sim, inclusive a gente está tendo bastante procura de empresas que têm o serviço de motoboy, de entrega, procurando nós para fazer o seguro tanto da moto quanto o seguro de vida. Olha só, gente. Então, é bom, né? É bom sempre ter um seguro aí, o de vida, o da motocicleta. Se vocês que estão em casa tiverem mais alguma dúvida aqui para perguntar para a Mônica, pode mandar aqui no nosso WhatsApp, porque ela vai continuar aqui com a gente nos bastidores, ou também depois eu mando para ela e a gente responde na próxima segunda-feira. Ô, Mônica, e fala seus contatos aí para o pessoal, para quem quiser tirar alguma dúvida com você, onde te encontra. Sim. Pode estar ligando, nosso WhatsApp 996831-7417, tá? Nós mudamos. Vocês estão em novo endereço. Nós não estamos na Avenida Filinto Miller. O novo endereço está sendo preparado ainda, tá? Vai ser na Bruno Garcia. Por enquanto, dá uma ligadinha pra gente. Eu tô ficando na outra loja que a gente tem ali na Munir Tomé também. Mas, de qualquer forma, será atendido, não ficará sem atendimento. Bom, gente, se tratando do assunto de hoje, você que é motociclista, motoboy, você que tem aí a sua moto, faça um seguro, né? Entre em contato com a Mônica, fala lá com o pessoal da Conquista, que eu tenho certeza que você vai ser bem atendido. Mônica, muito obrigada por hoje, viu? Eu que agradeço. Bom, vamos para o intervalo rapidinho, mas na volta tem babados e boatos comigo, viu? Sai daí não.